if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. Gente, olha que trabalho lindo. Lindo, uma roupa de papel, de origami. Olha esses detalhes, gente. Que coisa mais linda. Ah, não tem como passar isso e não olhar, gente. É muito lindo, sério. Olha, gente, Paulo Ricardo, tá vendo? Que fez esse trabalho lindíssimo. Olha isso. Olha! Meu Deus do céu, gente. Tô chocada, gente. Eu imaginei eu dentro dessa roupa. Olha! Que coisa mais linda. Eu andei curioso, querendo saber como é que faz. Gente, esse é o Paulo Ricardo, olha. Olá, pessoal. Artista maravilhoso que fez. Então, aí... Oi? Wara wara. Açaí. Bauru. Pizza frita. Queijinhos. Tem também pastel. O trembão, que eu vou pegar logo mais uma coisa. Hot dog pensado. É... aqui eu vou pegar um açaí. Um açaí. É, eu acho que vou pegar calda de cana, é melhor. Tá bastante movimentado, eu achei. Mas você achou que o ano passado tava mais? Aqui onde eu organizo os lixinhos. Agora a gente vai dar uma andadinha lá em cima pra ver como é que tá as coisas. Nossa, esse nublado tá deixando a câmera uma coisa muito estranha, olha. Tá vendo? Hoje, gente, esse ano o Gebra tá numa data bem melhor que do ano passado. Tá um ventinho bem suave, não tá sol. Mas eu gostei, assim, desse climinha. Tem mais barraquinha aqui em cima, ó. Kiro Foods. Yuri Beach, Escola de Estética. Banco do Brasil. Isso que pode tirar dúvida aí também. Revista alternativa. Ah, dá pra ganhar coisa aqui na barraquinha do Banco do Brasil, dá pra abrir conta. Ah, tem café, ó. Tem café. Obrigada. Daqui a pouco eu acho que eu vou querer, hein? Da onde que é esse café? De Minas Gerais. De Minas Gerais? Tem açúcar não, né? Não, o açúcar você mesmo que coloca. Tá bom, obrigada. Pode. Que delícia! Vou pegar. Não, mas eu vou querer mais tarde, sim. Arigatô, né? Ah, é? Como você chama? Alan. Você é muito simpático, viu? Fui eu que fiz, fazer meu amigo. É, nossa, que simpatia, né? Gostei. Tô aqui experimentando um cafezinho do Kazu Coffee. Uma delícia. Ah, o Instagram, gente. Kazu.coffee. Olha, que lindo o cartãozinho. Vou compartilhar lá depois, tá bom? Quando eu vim pegar meu cafezinho. Arigatô.
Oi, oi, tudo bem? Você? Você é japonês? Ah, é? Dá um oi aqui pro meu canal. Olha, ele é japonês. Gente, Kazu Coffee. Oi, chiné. Arigato. Arigato. Olha, gente, já ganhei um cafezinho já. Que delícia, que menino simpático. Oi. Oi. Não quero te atrapalhar. Não, você vai tirar foto aqui. Eu vou, eu quero. Olha, gente, Matsuda Ginken, pra quem quer procurar emprego, tudo mais, tudo bom. Vai aparecer. Estamos aqui, gente, dentro do estádio de atletismo, pode falar assim? Ei, amor, o que você acha? É uma pista de atletismo, né? E aí, gente, tá rolando um revezamento, eu acho. De crianças. Olha, os pais, tudo bem com as pessoas. Mostrando a família ali, não sei se tem. Acabei tocando sem querer, desculpa. Várias pessoas e os pais, os parentes, tudo assistindo lá. Hoje tá um clima muito bom. Então tem aquela menininha bem bonitinha. Aquele cabelinho bem bonitinho. E é isso, gente. Muito legal. Largou? Ai! Aí a outra deu um gás ali. Deu mesmo? Tá quase, tá quase. Vai passar, vai passar. Ai! Ixi, deixou cair. Tadinha. Olha! Final, muito emocionante isso, vai. Caraca, meu. Que da hora. Sério, eu achei muito legal, mano. É muito legal. Alegria, alegria. Vai, vamos fazer o shake-on de novo. Vai. A shake-on, a shake-on. Ela chegou assim, gente. Olha as meninas. Olha. Vocês lembram dela? Olha, gente. Olha, gente. Tá vendo as meninas aqui? As lindas. As lindas, lindas, lindas da tia. Cresceu pra caramba. Né? Olha. Meu, eu vou colocar um pedacinho do vídeo de quando, quando elas eram pequenininhas. Eu vou colocar. Vocês vão fazer? É, minha, vai ficar mano, legal. Gente, vou parar, né? Olha você, ó, você, ó, você. Olha você. Olha você, ó. Olha você. Yaya. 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 Ai, que risada linda. Yaya. E você? Essa bate palma lá. E aí, essa bate palminha. Olha você, ó. Olha você. Olha você. Hã? Olha você, ó. Tinha que parar, né? Olha, olha. Cadê elas? Olha, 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 olha. Estamos aqui com as meninas. E a Bianca. Aqui, a menina vai cá.
Que a gente já não fez, né, mamãe? Vocês pequenininha, hein? Né? Verdade. Nós assim, ó. Né? Achei, gente, onde eu vou comer um caldo de cana. Aqui no... Eu falei comer? Gente, eu vou tomar um caldinho de cana. Barraquinha aqui. Do Arawara. Do Arawara. Vou querer um caldo de cana. Olha aqui, deixa eu mostrar aqui o caldo. Caldo de cana! Caldo de cana! Um ano depois. Brincadeira, gente. Não, demorou. Hã? 500 ienes. Fala, cada um. É pequeno, é pequeno. Caldo de cana. Ó, oh, a prefeita, deixa eu mostrar aqui. Deixa eu mostrar. Ó, oh, tá prefeitando mais que eu, tá, gente? Né? Não é verdade? É? Tá só prefeitando, gente. Quer provar? Olha lá! A prefeita. Ela tá prefeitando muito. Com licença. Prefeita Bianca. Eu tenho aqui uma amiga prefeita, tá, gente? Prefeita de Luar. Tá? Caldinho de cana, tá, amiga? Experimenta, vê o que você acha. Já tomei o do outro. Ah, você já tomou? Vou tomar de novo. Pode tomar. O que você achou? Tá muito doce, igual você achou? Que tá? Que tá? Não, o que eu tomei tava mais doce, viu? É? Essa aqui não tá tanto, não. Eu acho que ela foi... Foi boa no limão aqui, né? É. Deu uma cortadinha. Tô sentindo bem o sabor do limão, não tá? É, tá bem gelado. Vamos dar uma volta. Vamos, vocês estão querendo comer, né? Tava uma confusão pra pegar esse caldo, gente do céu. Vou falar pra vocês, viu? Mas é bem refrescante, gente, um caldinho de cana, tá bom? Eu vou deixar pra vocês o valor em reais, quanto que é esse copinho aqui. Eu achei caro, achei pequeno o copinho, né, amor? Olha, gente, saiu um solzinho. Aí o povo veio que alvoroçado pra comer, né, amor? Ó, a Bia, as meninas e as Mel. Aí, tem lanche? Tem. Se tivesse o lanche do Danilo, ia ser melhor, mano. Né? Meu, como pode prefeitar mais essa pessoa, gente? Como pode? Gente, eu tô chocada. Você não tem vergonha, não? Eu tô chocada. Você tá? Nossa, caramba, meu. É por aqui que tem as comidas, vamos pra ali. É. Oi? Coxinha? Coxinha, amor? A gente tá com uma piada interna de coxinha agora, eu, Wander. Estamos chegando aqui na barraquinha do Goiás Grill. Né? Oi, tudo bem? Tá aparecendo no meu canal, tá bom? Pode ser? Você tem canal? Tenho. Mas se alguém ligar cobrando, eu sei falando, você não encontrou nada. Tá bom, pode deixar. Deixa eu focar bem na sua cara, então. Isso, tá assim. É. Então, aqui tem churrasco, né? Churrasco grego. Vocês vão ver o quê? Eu espero que você não, vai ficar, né? Muito famoso ainda. Oh, eu creio nisso. Como caloteiro é zoado. Churrasco grego, se gente. Se fizer uma coisa certa, ninguém posta. Você não fica assim. Famoso. Se você fizer coisa errada, você fica famoso. É verdade. Eu não acredito nisso. Os caras é doido pra ver. Não acredito nisso. Polêmica no meu canal. Aí todo mundo gosta, hein? Não, faça o nome do canal, aí. É Michirai. Michele Shirai, o canal. Michirai. É bom, hein? Ela é bombada, hein? É YouTube? Ah, é.
Ela é, hein? É churrasco grego de que carne que frango. É essa? Frango. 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 Você vai querer esse? Sim. Olha que coisa linda. Não, esse? Você não vai querer? Olha, eu acho que eu... Vou pensar. Não, nesse caso, hein? Que... O Ander já... O Ander com certeza ele vai querer. Kebab? Olha, caldinho, bem molhadinho. De frango. Mais alguma coisa? Pedi um lanche e eles vão dar pra gente esse lanchinho aqui, pra gente de graça. Então, muito obrigada do Goiás Grill. Obrigada mesmo. Instagram? Seguem eles no Instagram. Qual que é? Do Goiás Grill. Goiás Grill? É. Tá bom, gente? Vou lá conhecer os lanchinhos. Vou experimentar legal. E depois eu vou falar pra vocês o que eu achei, tá bom? Vocês... Tá o cheiro, tá uma delícia. Oi? Vamos experimentar. Oi? Agora comi. Bom. Bom. Dá um cheiro aqui. Deixa eu achar. Nossa, super bem temperado. Quentinho, macio. Mas esse daqui, ó, que é criado todo, é pra fazer. Olha, Ander, uma delícia. Deu uma coca pra ela negar também. Uma delícia! Uma delícia! Obrigado! De verdade! Faz as honras. Faz as honras. Que delícia. Voltei pra pegar o meu café. Nossa, né? Então, você viu, né? O negócio de massa. Brincadeira com você. Quanto que é o café? Quanto que é? Ah, é? Se quiser pagar, né? Já foi. Ah, é? Ainda não. Só pra experimentar? Ah, arigatou, né? Já tirou a foto? Olha! Deixa eu ver a foto. Ficou legal. Nossa, que linda! Amei, amiga. Ficou lindo. Ficou lindo. Então, gente, vamos finalizar o videozinho daqui de hoje do Ecopa 2024, tá bom? Os Jogos Escolares Brasileiros, dia 20 de abril, 20 de abril, né? Conseguimos fazer um encontrinho aqui com a Bianca e as meninas, né? A ex-youtuber, atual TikToker, não, tô brincando, não, ex-atual, ex-TikToker. E atual Instagrammer. Não, tô entrando assim. Enfim, gente. Eu vou deixar aqui pra vocês seguir ela, tá bom? O Ander tá ali atrás, que a bateria social dele já acabou. Já acabou a Yasmin. Vamos finalizar o vídeo aqui, tá bom? Espero muito que vocês gostaram. Escuta, compartilha. Isso, tá bom? Deixa seu comentário. E a gente se vê no próximo vídeo. Beijos e tchau! A bateria acabou também daqui, ó. É mesmo. Tá.